Fala pessoal que acompanha o nosso canal, tudo bom com vocês, gente? Eu tô aqui, ó, novamente no canal Eliseu Silva TV Bastidores, tô aqui com o Eliseu, ó. Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. Gente, ó, a gente veio aqui hoje pra fazer a inauguração do poço aqui, tá aqui. Sim, o Wellington, um dia muito especial. Vou reforçar o pedido pra vocês, pra dizer pra vocês irem no canal do Eliseu Silva TV, que vai ser publicado agora à tarde, 1 hora da tarde mais ou menos, né, Eliseu? Galera, por volta de 1 hora o vídeo vai estar disponível. Lembrando que, só fazendo uma consideração, não é a inauguração do poço, é a inauguração da estrutura. O poço já tinha água funcionando para atender a comunidade, né? Mas a estrutura, dá uma olhada aqui, gente, como é que ficou. Trabalho do Walter, teve merenda, teve balão, teve apresentações artísticas. Brincadeira, gente, não teve apresentação artística, não. Mas o que vocês queriam ver é isso aqui. Vou mostrar em primeira mão. Ó, abre lá, ué, tá a terceira torneira. Gente, ave Maria, tá me molhando aqui. Água de qualidade, tá? Oh. Quase me afogo. Vem pra cá, meu filho, que esse vídeo dá trabalho pra fazer. Bora que bora, então, né? Só cumprimentar, porque esse vídeo não pode ser longo, não. Porque o casal do posto gravou umas 4 horas de vídeo com a gente, né? Bom dia. Bom dia. Pronto, pode encerrar. Brincadeira. E aí, vocês estão felizes? Muito. Não tem nem palavra, não tem nem. Então, nem o que dizer, pra falar a verdade. Só agradecer a cada um. Ele tá totalmente emocionado. Ter água na torneira. Se eu tenho água na torneira hoje, é graças a cada um de vocês do canal. Graças ao Eliseu, o Hélio, o Malaquia também. O povo que acompanha a gente. É, meu Deus do céu, esse povo não, é um povo muito povado. Eu não tenho nem o que dizer. Eu só falar que Deus multiplique a renda de vocês, que abençoe cada um de vocês mais e mais. E que os planos de vocês venham cada dia dar certo. Porque pessoas assim que o mundo precisa de hoje. Verdade. Então, vai encerrar? Prosperidade. Vou bater o martelo aqui, ó. Fizeram até decoração aqui, ó. Fizeram até decoração. Ah, menino. Wellington Decorações. Foi Gisele hoje. Ah, Gisele, né? Decorações e Eventos. Vou finalizar, bater o martelo, a gente se vê 1 hora. Valeu, meu filho. Vou só reforçar aqui o aviso, tá? Gente, peço pra vocês que se inscrevam nesse canal, pra vocês terem em primeira mão todo o conteúdo que vai ser lançado no canal oficial Eliseu Silva TV, tá bom? Então é isso, gente. Espero vocês 1 hora da tarde lá no canal oficial Eliseu Silva TV, hein? Tá bom? Um beijo, um forte abraço. Tamo junto e é nóis. Valeu!